Reconhecimento pelo CAD de infração da ordem econômica inicia prazo prescricional da ação reparatória, decide a terceira turma do Superior Tribunal de Justiça. Os ministros do colegiado decidiram que o marco inicial do prazo prescricional da ação de reparação por dano concorrencial, baseada em decisão do Conselho Administrativo de Defesa Econômica, o CAD, que reconhece a infração da ordem econômica, é a data da publicação da decisão administrativa, ainda que ela seja questionada na via judicial. Com esse entendimento, a terceira turma negou provimento ao recurso de uma companhia do mercado de gases, que em ação de reparação de dano decorrente de formação de cartel, defendia que o marco da prescrição fosse a data do início do suposto cartel, em 1995, e não da decisão do CAD, que reconheceu o ato ilícito no ano de 2010. A ação cautelar para a interrupção do prazo prescricional foi proposta em 2013 e em 2016 foi ajuizada a ação indenizatória. O colegiado entendeu que a decisão do CAD é o marco que determina a ciência da violação do direito pelo titular, que é o pressuposto indispensável para o início do decurso do prazo de prescrição. O relator, ministro Ricardo Vilas Boas Cueva, observou que a ação originária é decorrente de decisão definitiva do CAD, onde houve a configuração da ciência inequívoca sobre a conduta ilícita. O magistrado ressaltou que a prática de formação de cartel, quando objeto de ação penal contra representantes e funcionários das instituições implicadas, possibilita a suspensão do prazo prescricional.